Boa tarde a todos, bem-vindos ao evento de perspectivas de mercado para 2023 do Novo Banco. Eu gostaria, antes de mais, de pedir as desculpas pelo nosso atraso. Infelizmente, tivemos alguns constrangimentos técnicos aos quais fomos alheios e ainda não conseguimos ultrapassar a tecnologia. Connosco hoje temos o nosso administrador, o Dr. Luís Ribeiro, o nosso economista-chefe, Carlos Andrade, e o nosso especialista de mercado, João Paulo Caldeira da Silva. Sem mais demoras, passo desde já a palavra ao nosso administrador. Doutor Luís Ribeiro. Obrigado, Elizabeth. Boa tarde a todos e reiterando aqui as desculpas da Elizabeth por este atraso. E gostava de começar, naturalmente, hoje é dia de Reis, estamos no princípio do ano, para desejar a todos um bom ano de 23. E antes de passar aqui ao nosso Chief Economist, o Dr. Carlos Andrade, fazer um breve comentário um bocadinho sobre aquilo que tem sido a realidade e a nossa visão, que partilharemos hoje, naturalmente, com todos nesta sessão. 2022 foi um ano, mais uma vez, muito desafiante em termos de mercado e desta área com uma evolução, enfim, eu diria, não positiva, a que não é alheio um evento extraordinário como uma guerra e com todo o impacto que essa guerra trouxe, em cima de um período que tinha sido também de pandemia e que está a levar a uma alteração, até eu diria, estrutural, mas eu deixo um bocadinho essa avaliação depois para o Carlos. Do tecido empresarial, económico e financeiro, com impactos mais ou menos profundos, alguns, se calhar, só o tempo é que nos vai permitir observar. Quando olhamos e avaliamos os principais índices e o desempenho que eles tiveram ao longo de 22, foram naturalmente negativos, não podemos fugir dessa avaliação, mas é a opinião do Novo Banco, e depois iremos passar aqui para a nossa equipa, que partilhará convosco a nossa visão. Que será também aqui um bocadinho um ano, talvez, de transição, eu vou considerar nessa matéria. Será certamente um ano ainda difícil para o mercado acionista. Há aqui algumas nuvens sobre a perspectiva de evolução da economia mundial. Enfim, eu não gosto muito de falar em recessão. Se calhar, se falarmos em termos técnicos, pode vir a vir uma recessão, depende um bocadinho daquilo que agora vamos ver à frente. Mas essa maior ou menor atividade económica impactará não positivamente no mercado acionista. Mas, por outro lado, a evolução que tivemos ao longo de 2022, por exemplo, no mercado obrigacionista, se calhar leva a termos uma visão mais otimista em algumas destas matérias. Mas, como eu disse, vou deixar aqui para os nossos especialistas do Novo Banco partilharem convosco a nossa visão. Eu tenho uma visão pessoal relativamente mais otimista até do que era há um ano atrás. Eu tive a oportunidade de partilhar com a nossa equipa a minha visão de há um ano e eu, pessoalmente, tinha uma visão menos otimista, se calhar, que infelizmente, confesso, se veio a materializar. Acho que vamos ter aqui um período de ajustamento e este será, certamente, um ano de alguma transição, provavelmente com um segundo semestre mais positivo que o primeiro semestre. E não gostava de deixar, antes de passar ao Carlos, dizer que é um enorme gosto do Novo Banco estar aqui, através destes novos meios que nós hoje temos, a partilhar com os seus clientes aquilo que é a nossa visão e esta proximidade, quer física, quer tecnológica, que nós queremos trazer, é o nosso conhecimento que nós queremos trazer, porque acreditamos que o Novo Banco pode fazer a diferença e pode acompanhar os nossos clientes nos seus momentos. E vou passar ao Carlos, que é um dos nossos especialistas, para partilhar convosco aquilo que é a nossa visão de um ano de 2023. Obrigado e boa tarde a todos. Obrigado e boa tarde a todos. Eu ia precisamente começar com uma nota prévia para reforçar aquilo que foi dito. Todo este exercício de projeção de 2023 está sujeito a uma incerteza que é pouco habitual, uma incerteza muito elevada. Nós estamos a enfrentar uma sucessão de choques, que são, na verdade, choques coincidentes. Cujos efeitos se alimentam e interagem uns com os outros e criam um efeito que é maior que as partes. Nós estamos a viver os efeitos e impactos de uma guerra, por cima dos impactos de uma pandemia que ainda se faz sentir, num contexto em que o mundo enfrenta este processo de alterações climáticas e está forçado também a levar a cabo um processo de transição energética. Neste contexto, as famílias, as empresas,
vivem com uma inflação mais elevada, enfrentam subidas de taxas de juros. Todos nós nos temos que adaptar também a este processo de digitalização da atividade económica e, como se não bastasse, nós assistimos também aqui recentemente a algumas alterações comportamentais ao nível do consumo, ao nível do trabalho, por exemplo, que tornam muito mais difíceis de usar os modelos que nós tínhamos de projeção da atividade. E, portanto, temos muitas partes que se movem ao mesmo tempo e que tornam este exercício de projeção bem mais difícil. Em todo o caso, temos, obviamente, uma perspectiva para 2023 e é essa que queremos partilhar aqui. E começava por um tema que continuará a ser central este ano, que é o tema da inflação. A inflação continuará a condicionar a vida das empresas, a vida das famílias, continuará a condicionar a política económica. Em todo o caso, nós vemos os fatores que ajudaram a explicar a subida da inflação para os níveis muito elevados. Esses mesmos fatores parecem sinalizar algum recuo da inflação em 2023. E que fatores são esses? Penso que é importante percebermos exatamente de onde vem a inflação para tentarmos antecipar para onde é que ela vai. Um primeiro fator, obviamente, foi um choque do lado da oferta com a pandemia e acentuados esses choques com a guerra. Obviamente isto resultou numa subida dos custos de produção das empresas, uma subida dos custos da mão de obra, dos consumos intermédios, dos custos de transporte e com a guerra acentuou-se de uma forma muito significativa os custos da energia. Pois há um segundo fator que é muito importante e que às vezes se calhar menos falado, que é o facto de as empresas terem conseguido repassar para os preços finais grande parte deste aumento, ou às vezes a totalidade, deste aumento dos custos de produção. Eu não estou a dizer que isto aconteceu em todas as empresas, em todos os setores, obviamente, mas se olharmos para os números agregados, há muita evidência de que isto aconteceu e que se reflete positivamente, ou que se refletiu em 2022 positivamente, nos resultados das empresas. Isso, como eu digo, há evidência de que isto aconteceu, quer nos Estados Unidos, quer na Europa. E um terceiro fator, porque é que as empresas foram capazes de passar o aumento dos custos para os preços finais? Porque os consumidores conseguiram acomodar em grande medida esse aumento dos preços. Por um conjunto de fatores também favoráveis, as taxas de desemprego mantiveram-se baixas, as famílias beneficiaram de ajudas orçamentais ao rendimento e à despesa. E há um fator muito importante também que houve as famílias, os consumidores conseguiram usar uma almofada criada pelas poupanças acumuladas de uma forma forçada nos períodos de confinamento durante a pandemia. O que nós vemos agora é uma normalização já daqueles fatores do lado da oferta, os custos de transporte estão a cair, por exemplo, os custos dos consumos intermédios também estão a moderar, a energia, as commodities energéticas têm estado a ter uma evolução também descendente recentemente e vemos também que há alguma almofada dos consumidores, em particular do lado das poupanças sedentárias, estão também a diminuir. E, portanto, a partir daqui, nós estamos a ver, e os últimos números comprovam a inflação, a descer mais depressa do que a inflação a descer mais depressa do que esperado em vários países da Europa, e hoje tivemos os números para a zona euro também, nos Estados Unidos a mesma coisa, e esperamos que, enfim, na ausência de choques adicionais, que esta tendência de descida se prolongue em 2023, precisamente a partir de uma normalização gradual das cadeias globais de abastecimento, a partir também de uma moderação, enfim, de efeitos de base positivos ao nível dos preços da energia, já vou falar sobre isso, de um arrefecimento da procura, isto é importante, como sabemos, os rendimentos
reais dos consumidores estão em queda, porque mesmo com os salários a subir, a inflação aumentou, é mais elevada, os preços subiram mais do que os salários, e a subida das taxas de juros penaliza o rendimento disponível das famílias. E este arrefecimento da procura irá retirar o tal pricing power às empresas. As empresas vão procurar passar também a inflação, o aumento dos custos para a frente, mas vão ter mais dificuldades a fazer isso. E em função destes fatores, nós esperamos uma descida da inflação este ano. Em todo o caso, e é essa a expectativa dos bancos centrais também, é que mesmo recuando, a inflação deverá manter-se acima das metas dos bancos centrais. Nós vimos hoje os números da inflação na zona euro baixaram muito com o contributo da descida dos preços de energia, mas a inflação core, aquela que estará associada a retirando preços mais voláteis, como a energia e também a alimentação, ainda subiu. E, portanto, isto é um ponto importante. Porque é que a inflação, quais são os fatores que vão manter a inflação potencialmente mais elevada do que o que os bancos centrais querem? Alguma inércia, algum desfasamento que é habitual na passagem dos preços para os vários bens e serviços, e agora, com o início do ano, vimos uma série de preços a subir, salários que vão subir também, e, portanto, esse processo deverá continuar. Alguns fatores estruturais que falarei mais à frente, que têm a ver com as mudanças na globalização e no próprio processo de transição energética, e a questão relacionada com os preços de energia e a possibilidade de os preços de energia se manterem elevados. Nós temos assistido a uma descida muito acentuada dos preços do gás natural na Europa no último mês, por várias razões, porque os países europeus têm conseguido, com algum sucesso, substituir parte das importações de gás da Rússia por importações de outros com origem em outros mercados, importações de gás natural liquefeito dos Estados Unidos, do Qatar, de outros sítios. As reservas têm permanecido elevadas entre os 80% e 90% da capacidade e alguma redução do consumo, que é importante. As temperaturas neste inverno na Europa estão muito mais elevadas do que o habitual e o próprio arrefecimento da atividade económica também levará a alguma moderação do consumo. Em todo o caso, há aqui um risco importante, porque haverá necessariamente com o consumo no decurso de 2023 a necessidade de repor outra vez os níveis de reservas e não sabemos o que acontecerá também em termos da evolução da guerra na Ucrânia, mas há um fator que é um fator de risco. Com a reabertura da economia da China neste período pós-Covid, poderá haver aqui uma maior procura e a Europa enfrentar concorrência na procura deste fornecimento de gás natural liquefeito, por exemplo, o que poderá elevar os preços e manter os preços elevados. O que é que os bancos centrais vão fazer perante este quadro? Para já, o que eles fizeram em 2022 foi adotar uma postura bastante agressiva na subida dos juros, 425 pontos base no caso dos Estados Unidos, 250 pontos base no caso da zona euro do Banco Central Europeu. O que os bancos centrais têm sinalizado, e já o começaram a fazer, é uma moderação no ritmo de subida dos juros, mas sinalizaram também a intenção provável de levar estes juros mais longe do que aquilo que se pensava. O mercado não está tão confiante, mas os bancos centrais e os seus responsáveis têm insistido muito nesta ideia. O que é que os bancos centrais estão a querer fazer? Obviamente, o Banco Central Europeu não pode acabar com a guerra na Ucrânia, nem pode fazer baixar o preço do gás natural, nem os custos de transporte, mas pode atuar sobre aqueles dois outros fatores que foram responsáveis pela subida da inflação. Pode tentar arrefecer a procura e pode tentar dificultar ou diminuir o tal pricing power das empresas. E enquanto não houver sinais de que isto está a acontecer, os bancos centrais vão querer continuar a subir juros. E nós, a nossa perspectiva é de que, no caso da zona euro, em fevereiro deveremos ver uma subida de 50 pontos base, em março, possivelmente, não é certo, uma outra subida de 50 pontos base, mas acreditamos que essa subida de juros, que
quer na zona euro, quer nos Estados Unidos, deverá terminar na primeira metade de 2023. Com os juros de referência a chegar em torno de 5% nos Estados Unidos, em torno de 3,5% provavelmente na zona euro. Aquilo que não acreditamos é que os bancos centrais tenham muita pressa depois em começar a descer os juros, mesmo que a atividade possa entrar aqui e passar por alguma recessão, um abrandamento mais acentuado. Acho que os bancos centrais vão ser mais cautelosos a retirar a repor novos estímulos. Então daqui, o que é que retiramos em termos de conclusões para a atividade económica? Nós esperamos que 2023 seja um ano de abrandamento da atividade, com um risco elevado de recessão na zona euro e também nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, obviamente, isto seria resultado, ou este abrandamento, nós estamos aqui a apontar um crescimento próximo de 1%. Por favor, olhem para estes números mais como uma indicação tendencial e não como a intenção de acertar à vírgula no crescimento. Nos Estados Unidos, este abrandamento como resultado da subida dos juros para terreno restritivo. No fundo, os Estados Unidos estão a viver o efeito de uma economia ter sido sobreestimulada, ter aquecido demasiado, e o Banco Central, a Reserva Federal, está agora a tentar arrefecer a atividade. Já vemos efeitos ao nível do imobiliário, da atividade do imobiliário, e começamos a ver efeitos ao nível do consumo. Na zona euro também, pelos mesmos efeitos, e vemos aqui praticamente a apontar para uma estagnação da atividade na zona euro este ano. Há quem veja mesmo, em termos anuais, uma contração da atividade, esse risco claramente existe, mas aqui também, em resultado, não só da subida da inflação, da subida das taxas de juros, também para terreno restritivo, mas também, no caso europeu, pela incerteza gerada pela guerra na Ucrânia, que no nosso cenário central nós assumimos que a guerra continua, e também tendo em conta a possibilidade, além da questão da guerra, não, era a questão da guerra na Ucrânia, precisamente, e a questão do choque energético que decorre, direto e indiretamente, da guerra na Ucrânia. Mas temos aqui uma nota diferente para a China, em que vemos um crescimento mais elevado em 2023. Neste caso, estamos aqui com um momento diferente, por causa da maneira como a China lidou com a pandemia, e o abandono da política de Covid-0 vai levar a um início de ano difícil na China, e estamos a ver um aumento muito significativo dos casos de Covid, mas a segunda metade do ano deverá ser marcada pela reabertura da economia e por um crescimento mais elevado, expresso em uma recuperação do consumo e numa melhoria da atividade no setor imobiliário também. Só duas notas em relação também àquilo que esperamos para 2023. Arrefecimento e possibilidade de recessão, é verdade, mas mesmo no caso de uma recessão relativamente moderada. Há aqui alguns fatores mitigantes que são importantes. As taxas de desemprego mantêm-se baixas e não estão a reagir da mesma maneira como reagiram em crises anteriores. Cá está o resultado de alterações comportamentais que exigem aqui algum cuidado nestes exercícios de projeção. Sabemos, e há coisas que estão ainda por explicar no mercado de trabalho, mas as empresas estarão mais cuidadosas e mais relutantes em despedir trabalhadores porque têm medo de, numa recuperação que se espera, eventualmente no final deste ano, têm medo de ter dificuldade depois em recuperar esses trabalhadores e passar de novo pela escassez de mão de obra vivida neste período recente. Por outro lado, na Europa em particular, teremos este arrefecimento da atividade mitigado por alguma ajuda da política orçamental e para a execução, por exemplo, dos vários planos nacionais no âmbito do Next Generation EU, no nosso caso do PRR. E, portanto, uma recessão, possivelmente, mas relativamente moderada, e também depois uma recuperação que não se espera que seja muito pujante. Porquê? Porque acreditamos também que, mesmo no caso de uma recessão ou arrefecimento da atividade, os bancos centrais vão ser cautelosos e não vão baixar agressivamente as taxas de juros, como vimos
ao longo dos últimos 10 anos nas crises que a economia global passou. No caso dos Estados Unidos, porque está muito limitada a possibilidade de novos estímulos orçamentais com o Congresso dividido, ou como temos visto nos últimos dias, com o Congresso a nem conseguir funcionar devidamente, e portanto também aqui a limitar a capacidade de recuperação. Portanto, esta ideia, arrefecimento da atividade, abrandamento, possível recessão relativamente moderada e uma recuperação que também se espera que não seja muito pujante. Que principais riscos é que nós vemos para este cenário? Obviamente uma incerteza enorme em torno da guerra na Ucrânia, mas partimos do pressuposto que ela continua, mesmo se calhar com alguns períodos de impasse, mas há um risco de uma escalada e de um aumento de tensões entre a Rússia e o Ocidente, que se possa depois repercutir também no mercado da energia, por exemplo, o risco de um corte abrupto no fornecimento, que ainda existe, de gás à Europa, por exemplo, e isso repercutir-se numa subida dos preços de energia, uma inflação mais persistente que o esperado, forçando os bancos centrais também a políticas mais restritivas. E em função da possibilidade de termos condições monetárias mais restritivas, termos uma contração da liquidez mais pronunciada na economia, com uma série de riscos ao nível de reavaliação de ativos, desde o imobiliário, mercados financeiros, mas falaremos depois disso também mais à frente. Um risco mais específico também, estou a repetir aqui um bocadinho, mas o facto de podermos ter algum impasse legislativo e orçamental nos Estados Unidos em função deste Congresso dividido, e há a possibilidade que os Estados Unidos vão ter que elevar de novo o teto da sua dívida pública, e se não fizerem, há um risco de os Estados Unidos, na prática, entrarem num default ainda técnico, mas gerando aqui alguma ruída e incerteza no mercado. Haverá riscos positivos, obviamente, também, muito ligados, se tivermos uma resolução mais benigna desta questão da Ucrânia, da guerra na Ucrânia, obviamente, uma inflação a baixar mais depressa e a permitir também que os bancos centrais não adotem uma política tão restritiva. As notas finais, uma para a economia portuguesa, não irá fugir muito àquilo que são estas tendências mais gerais. Nós esperamos um abrandamento da atividade em Portugal, mas apesar de tudo um crescimento que é claramente acima daquilo que é esperado para o conjunto da zona euro. Do lado negativo, obviamente, esperamos uma desaceleração do consumo privado, porque o rendimento real está em queda, porque a subida dos juros penaliza o rendimento disponível das famílias, a possibilidade de realizarem consumo para além do serviço de dívida que têm que não podem escapar, e, portanto, alguma perda de poder de compra, uma taxa de poupança que já está também mais baixa e, portanto, uma almofada que já foi um pouco usada para amortecer estes efeitos negativos da inflação. Assistimos também aqui a alguma queda nas intenções de investimento das empresas, mas do lado positivo, o que é que nós vemos? Uma taxa de desemprego que se mantém contida, já referi-se também para o caso da zona euro, verdade também no caso português, esperamos uma descida da inflação ao longo do ano e esperamos também uma execução mais visível do PRR e, portanto, um contributo de investimento público mais evidente para a atividade económica e para o crescimento. E, apesar de tudo, Portugal mantém-se mais afastado dos efeitos diretos e indiretos da guerra na Ucrânia e poderá beneficiar, ainda assim, de alguma forma, indiretamente, ou seja, não ser tão penalizado como outras economias. Acreditamos que a atividade turística, mesmo sofrendo com esta baixa do ciclo, poder-se-á manter relativamente sustentada, e também ao nível do imobiliário esperamos uma baixa também da atividade, mas apesar de tudo não tão pronunciada como aquela que eventualmente se poderia temer. E uma nota final, eu não vou entrar aqui em detalhe, seria cada um destes pontos mereceria um evento separado, mas para lá daquilo que é a perspectiva para 2023, cada vez mais nós, empresas, os particulares, os consumidores, todos temos que nos adaptar a uma série de transformações estruturais em curso na economia e que passam por uma mudança
na globalização, não é o fim da globalização, mas é uma globalização diferente, com alguma tendência que é visível de o que se chama o onshoring, enfim, passar de cadeias globais de abastecimento mais globais e mais concentradas em poucas economias para cadeias de abastecimento mais distribuídas e de base mais regional ou local. Temos um risco de, em função destes desenvolvimentos geopolíticos, vermos aqui alguma divisão da economia global em dois grandes blocos também, ao nível de fluxos comerciais e financeiros, e, portanto, retirar aqui algum benefício que foi a integração global económica nas últimas décadas. Obviamente, a resposta às alterações climáticas, a necessidade de um processo de transição energética, e em conjunto estes dois fatores, de alguma forma, favorecem alguma pressão inflacionista. E depois, obviamente, a nível mais particular, temos que lidar com uma série de alterações comportamentais ao nível das empresas e a adoção de práticas aqui do ESG, obviamente muitas vezes mais associadas às questões ambientais, mas muito mais vasto do que isso, a questões sociais e de governance, e que já em 2023 vão trazer necessidades de reporte muito mais exigente para as empresas, o setor financeiro também, e as empresas a ter que tomar muita atenção também a estas tendências e necessidade de adaptação de comportamentos em termos de responsabilidade, em termos de transparência, em termos de diversidade, inclusão, etc. E, obviamente, enfim, tudo o que seja lidar com este processo de digitalização da atividade económica e com as consequências do envelhecimento da população, o que isso traz ao nível de necessidades de despesas em saúde, consequências em termos de investimento e lidar mesmo com este risco de novas pandemias. E estes dois fatores, quer a evolução demográfica, quer alguma exigência de prevenção e resolução, quer de eventos climáticos extremos, quer de uma maior resposta a riscos de geopolíticos, etc., podem trazer aqui uma maior pressão para o papel do Estado na economia. Mas, como disse, cada um destes pontos dava para uma hora de conversa. Este é o quadro macro e passaria agora a palavra ao João Paulo para se centrar naquilo que são as expectativas, perspectivas em termos dos mercados. Obrigado, Carlos. Boa tarde a todos. E para começar a falar dos mercados financeiros, das perspectivas para 2023, também convém, e porque muito do que estamos agora a perspectivar para 2023 assenta no que se passou em 2022, para descrever numa frase o que se passou em 2022 nos mercados financeiros, ocorreu-me aqui aquela série televisiva The Crown, que não sei se conhecem, mas que é uma série televisiva que descreve a vida da Rainha Isabel II, e que foi em dezembro foi lançada a quinta temporada, e que tem um episódio dedicado àquilo que a própria Rainha Isabel II, na altura, nos anos 90, apelidou do seu Annus Horribilis, e foi o ano em que se tornou público a separação de Carlos e Diana, e houve um incêndio no palácio, no castelo de Windsor, com prejuízo de milhões de libras. Enfim, toda uma sucessão de eventos que levou até a própria rainha, que, como sabemos, a monarquia também não é sempre muito, muito, não costuma falar assim abertamente do que lhe vai na alma, como é óbvio. Ela apelidou em público, na altura até fez alguma sensação, do seu Annus Horribilis, tudo correu mal. E foi realmente também o que aconteceu nos mercados financeiros, como se pode ver, e sobretudo, que não há memória, pelo menos desde que se criaram estes índices globais do mercado obrigacionista, creio que foram criados, ou começaram-se a medir a partir dos anos 70, que não havia um ano tão mau para o mercado obrigacionistas e que resultou, enfim, podem ver no gráfico, o ponto vermelho que tem o pior ano de sempre, que há memória para o mercado obrigacionista. Isto em conjunto, lá está o tal Annus Horribilis, tudo correu mal para umas quedas que essas são, enfim, normais em termos de crises financeiras e que, por exemplo, foram ultrapassadas em 2008, que nos mercados acionistas, portanto, quedas cerca de 20%
nos mercados acionistas, quedas cerca de 15% nos mercados obrigacionistas, e que fez com que fosse um autêntico pesadelo, quer para os gestores de ativos, como, obviamente, os principais prejudicados nisto tudo, os investidores, e neste caso concreto do Novo Banco, os nossos clientes, porque está um dos princípios base do investimento para clientes particulares é a diversificação, e a diversificação que tem normalmente como ponto de partida aquela carteira base que se aconselha assim, sem grandes análises, aquela carteira que se pode aconselhar a qualquer tipo de investidor, desde que não seja demasiado dinâmico ou demasiado conservador, que é uma carteira composta por 60% por ações, 40% de obrigações e que, como se pode ver no gráfico, normalmente, e foi o caso em 2008, que tivemos quedas nos mercados acionistas globais, quase superiores a 30%, mas o próprio mercado obrigacionista teve uma rendibilidade positiva de 5%. Obviamente não compensou as quedas tão amplas no mercado acionista, mas serviu ainda algum amortecimento. Tal não aconteceu este ano e, para além de fatores evidentes, houve muitos fatores negativos que pesaram sobre os mercados, como a guerra na Ucrânia, como o facto da a segunda maior economia do mundo, a China, persistir numa política de Covid-0, em que espaços obrigava a confinamentos de regiões económicas com 20 milhões de habitantes, portanto, causava perturbações óbvias e graves no funcionamento da economia global, mas, digamos, a razão principal foi também aqui um fenómeno também sem precedentes nas últimas décadas, que foi um aumento nas taxas de juros, portanto, um disparar da inflação para níveis que ninguém previa no início de 2022, que obrigou os bancos centrais a adotar uma postura extremamente restritiva, portanto, a aumentar as taxas de juros, e não foi só a amplitude desse aumento que pesou sobre os mercados financeiros, foi também, sobretudo, a rapidez. Portanto, raramente se viu uma subida não só tão ampla como tão rápida das taxas de juros, e foi a razão principal que tivemos então este tal anos horríveis nos mercados financeiros. E essa também é quase que a razão de base para a qual agora perspectivamos um ano de 2023 melhor do que 2022. Portanto, com uma postura, entramos, como está escrito, com uma postura cautelosamente otimista sobretudo no sentido de que o ano 2023 perspectiva-se como um ano bastante mais positivo do que o de 2022 para os mercados financeiros. Ainda olhando para o ano 2022, o que é que reparámos? Que houve aqui, a partir de outubro, uma certa recuperação, houve aqui um certo retomar dos otimismos junto dos investidores, que se refletiu no facto de diversas classes de ativos, algumas das quais estão representadas, as mais importantes estão aqui representadas no gráfico, o gráfico inferior. O que se pode ver é que terminámos o ano, na maioria das classes de ativos, acima dos mínimos atingidos durante o ano, que foi sensivelmente em setembro que se atingiu, digamos, o ponto mínimo, ou o ponto mínimo de mercado, ou o ponto de maior pessimismo, e depois houve uma recuperação e que teve muito a ver com o facto de a inflação nos Estados Unidos, primeiro nos Estados Unidos, já ter começado a inverter o sentido de subida, começou a apresentar, ou começou a descer, portanto, a descer mês a mês, e que iniciou a sua trajetória descendente e, portanto, levou, obviamente, os investidores já a perspectivar, como o Carlos já disse, para 2023 já o fim, para já o fim do movimento de subida das taxas de juros, e até, inclusivamente, para a segunda metade de 2023, já o início, então, do movimento também descida das taxas de juros dos bancos centrais. Isso levou aqui a um certo otimismo e levou muitos investidores a questionar se não teríamos já invertido este ciclo negativo do mercado acionista. A nossa opinião é, para já, não, ainda é cedo, de um modo geral, entrar 2023
com uma perspectiva otimista em relação às ações, mas não, e depois vamos ver a seguir por que razões, mas não, e também daí a nossa postura cautelosamente otimista, não em relação ao mercado das obrigações, que aí assim há boas razões para acreditar que realmente já mudámos o ciclo, já invertemos o ciclo de queda de mercado. Mas iniciando e olhando agora para o mercado acionista e as razões principais pelas quais julgamos que ainda é cedo para mudar esta postura cautelosa em relação ao mercado acionista como um todo e, no nosso caso concreto, até esta visão ligeiramente negativa para as ações europeias, e tem muito a ver com o facto que é pouco plausível, portanto é um debate, obviamente, como o Carlos disse, são previsões, e as previsões fazem-se para não acertar, como é óbvio, mas também, como disse Keynes, é muito melhor estar mais ou menos certo do que totalmente errado, e estar totalmente errado é não fazer previsões nenhumas, e estar mais ou menos certo é fazer previsões fundamentadas. E, portanto, portanto, não é plausível, não é, de acreditar que esta subida tão rápida e tão abrupta das taxas de juros por parte dos bancos centrais não venha a provocar uma recessão. É certo que se espera uma recessão também branda, muito mais branda que a que foi em 2008 e menos prolongada, mas é difícil de crer que taxas de juros tão altas não venham a provocar uma recessão, um abrandamento claro da atividade económica e, óbvio, terá impactos negativos nos resultados, quer obviamente também no consumo. As empresas investem menos com taxas de juros altas, os consumidores pedem menos dinheiro emprestado e poupam mais com taxas de juros altas e, obviamente, isso terá e teve sempre, como se pode ver no gráfico, na história, historicamente, tem sempre impacto negativo nos resultados das empresas, que é aquilo que fundamenta depois as perspectivas do mercado acionista como um todo, é a geração de resultados, perspectivas da capacidade das empresas de gerar ou não lucros. E esta é a acontecer, será a recessão mais prevista de sempre, não é, Carlos? Acho que nunca houve um consenso tão generalizado que irá ocorrer uma recessão em 2023. Por outro lado, as previsões dos analistas em relação ao crescimento dos resultados das empresas, gerados pelas empresas, ainda não refletem esta realidade. Ou seja, são, a nosso ver, ainda demasiado otimistas e, portanto, ainda não refletem na perspectiva de evolução futura das cotações das ações. E, por outro lado, outro fator que nos aconselha também a ter uma visão ainda cautelosa em relação ao mercado acionista, quer dizer, que se olharmos para as valorizações atuais, vemos, por exemplo, que nos Estados Unidos, que é cujos mercados financeiros, o mercado acionista tem um peso ainda nos mercados globais bastante superior, creio que será provavelmente quase perto de 60%, portanto um peso bastante superior nos mercados financeiros do que tem a economia americana como um todo na economia global e, portanto, realmente ainda é a locomotiva que arrasta os mercados financeiros globais. E, portanto, se vemos no caso dos Estados Unidos, mesmo as valorizações, apesar da correção que tiveram em 2022, ainda estão um pouco acima da média histórica, portanto, ainda as valorizações não são ainda atrativas e não refletem de modo nenhum as perspectivas de recessão e, como dizemos ali, também da recessão não só económica, uma recessão nos resultados gerados pelas empresas. Por outro lado, temos que aqueles mercados acionistas que estão claramente com valorizações daquelas realmente bastante atrativas, ou menos perto dos mínimos históricos, é um mercado do Japão, e portanto é um mercado, obviamente, para nós investidores europeus e na zona euro, um mercado assim um pouco periférico, apesar de ser um mercado importante, mas não deixa de ser um pouco periférico em termos de alocação de ativos. Vemos também que há uma, por exemplo, o mercado europeu e também, apesar e para o qual temos a visão mais negativa, vemos que as suas valorizações estão neste momento já
abaixo da média histórica, mas não estão de modo nenhum a um preço extremamente atrativo e também não refletem aquilo que vemos que é o principal e a principal razão de estarmos negativos em relação às ações europeias, que é uma economia, primeiro, portanto, o combate aqui à inflação começou mais tarde do que nos Estados Unidos, portanto aqui ainda teremos um caminho ainda mais longo de taxas de juros a subir ou de permanecerem altas até que a inflação volte para baixo. Portanto, a Europa está um pouco atrasada em relação aos Estados Unidos, em termos de combate à inflação, e obviamente a economia europeia, em relação aos Estados Unidos, é uma economia muito mais aberta, portanto vai sentir ser muito mais prejudicada pelo facto da China ter aqui uma reabertura do Covid bastante complicada, e, portanto não ser aquele dínamo de crescimento das exportações europeias que foi na saída de outras crises anteriores, e também, obviamente, a Europa está numa posição, a economia europeia, uma posição também, em comparação com os Estados Unidos, muito mais fragilizada em termos da sua dependência energética em relação à Rússia. E, portanto, e porque é que não estamos com tantos fatores negativos ainda, apesar sobre os mercados acionistas? Porque é que ainda não estamos, por exemplo, negativos também em relação às ações dos mercados emergentes e dos mercados dos Estados Unidos? Porque vemos, primeiro, achamos que o pior já passou. Poderá haver ainda quedas, mas não serão, esperamos nós, não vemos razão para que sejam da amplitude que ocorreram em 2022. Vemos também que, apesar de, por exemplo, como é no caso dos Estados Unidos, as valorizações não estarem ainda atrativas, mas também não estão, perdoe-me a expressão, quase estupidamente ou injustificadamente caras, como estavam no início de 2022. Achamos que não há razão para também estar negativo em relação aos mercados acionistas dos Estados Unidos, mercados emergentes e também globais como um todo. E também tendo em vista que, tradicionalmente, as ações recuperam, ou o mercado acionista começa a recuperar ainda antes da saída da economia do período de recessão e, portanto, estamos atentos, portanto, preferimos manter-nos neutros nos mercados norte-americanos e de mercados emergentes, ainda não nos mercados europeus, mas vamos estar muito atentos, nós e a generalidade dos investidores, àqueles sinais que tipicamente anunciam, sinalizam esta mudança de ciclo de um mercado acionista, de um ciclo de queda que ainda nos encontramos, para um ciclo de subida e tem a ver, obviamente, com níveis de valorizações claramente atrativas, com o fim da divulgação de dados de economia em desaceleração, em queda também com o pico, claro, das taxas de juros, que para já apenas está previsto, mas ainda não se concretizou. Avançando agora para uma classe de ativos, deixando para trás as ações e agora entrando no mundo das obrigações e começando com esta classe de obrigações governamentais, e portanto, se recordam, é no mundo ou na classe de ativos de obrigações como um todo que temos aqui uma perspectiva já claramente otimista, e começando pelas obrigações governamentais, é claro que este aumento brutal das taxas de juros de referência para combater a inflação teve o efeito que se previa no preço das obrigações, e portanto teve um efeito devastador no mercado obrigacionista como um todo, teve provavelmente o seu pior ano de sempre em termos de rendibilidade gerada, mas lá está, isto é como qualquer cura, foi este remédio bastante amargo que o doente, o paciente teve que tomar e que neste momento está claramente ao contrário do mercado acionista. Queremos que o mercado obrigacionista como um todo já apresenta as condições para se olhar com ele com um olhar bastante mais favorável. Ou seja, temos algo que não tivemos quase na última década, ou mais de uma década, temos já
taxas de juros implícitas, as famosas yields, portanto, as taxas de juros geradas pelas obrigações já são, perdoem-me a expressão, mas em bom português, algo que se veja, portanto, são positivas, já se aproximam de níveis que serão tradicionalmente gerados por este tipo de obrigações, por este tipo de ativo, e também muito importante, já estão a um nível que lhes permitem ser a alternativa, que não foram nas últimas décadas, às ações que geram altos níveis de dividendos, que era a única alternativa que os investidores tinham até agora para gerarem algum nível de rentabilidade nos seus investimentos. As ações que pagam altos níveis de dividendos e, ainda pior, também as obrigações de grau especulativo. Então, neste momento, os investidores já não precisam, já têm uma alternativa e, portanto, as obrigações governamentais, são aquele ativo, e estamos a falar dos Estados Unidos e, neste caso concreto, da nossa alocação de ativos, das obrigações, da zona euro, portanto, corta, de alta qualidade, é quase que é o ativo praticamente sem risco do mundo do investimento, e que já geram rendibilidades, não só são, em termos absolutos, bastante mais apelativas e que já compensam o risco corrido em deter esse tipo de ativo, como em termos relativos, como comparação com as ações, já tornam esta comparação muito mais favorável. Como podem ver no slide, temos uma visão positiva para as obrigações governamentais dos Estados Unidos e uma visão neutra para as obrigações governamentais, neste caso, da zona euro. E porquê? Os Estados Unidos têm esta vantagem, portanto, a inflação já está numa trajetória descendente há mais tempo do que na Europa, portanto, já estão num caminho mais avançado do combate à inflação e da subida das taxas de juros, portanto, já estará mais perto a pausa na subida das taxas de juros e também, obviamente que entramos em 2023 com muitas incógnitas e as obrigações dos Estados Unidos, obrigações governamentais dos Estados Unidos, são um ativo clássico de refúgio em que, se houver aqui, e haverá com certeza aqui alguns avanços e recuos nos mercados, na economia, no combate à inflação, mais tensões geopolíticas da China, Taiwan, Estados Unidos, etc., é aquele ativo que também beneficia de um movimento de refúgio dos investidores. E, finalmente, isto também é extensivo a todas as obrigações. Temos algo, finalmente, foi este fator positivo da subida das taxas de juros, que se perspectiva para o futuro, que é neste momento, ou seja, em 2022, a queda no preço das obrigações provocada pela subida das taxas de juros de referência repercutiu-se totalmente na rendibilidade gerada por essa classe de ativos. Porquê? Porque, basicamente, também, mais uma vez, em bom português, as obrigações tinham yields ou taxas de juros implícitas de zero. Ou seja, não houve aqui qualquer amortecimento. Quando sobem as taxas de juros, o preço das obrigações desce, mas normalmente, em condições normais, que é agora que estamos agora, essa queda na cotação das obrigações é amortecida pelo juro que essas obrigações pagam. Ora, no início de 2022, esse juro era basicamente zero ou negligenciável. Portanto, toda esta subida das taxas de juro e a correspondente queda brutal na cotação das obrigações repercutiu-se totalmente na rendibilidade total. Não é o caso agora. Há haver ainda aqui algumas perturbações no funcionamento dos mercados, em que as taxas voltem a subir, mesmo que seja temporariamente, e, portanto, a provocar quedas das cotações. Neste momento, o nível de taxas de juros implícita é tal que vamos ter aqui, temos esta almofada que nos vai permitir colmatar um pouco essas eventuais quedas, portanto, aí mais uma razão para estarmos com uma visão cautelosamente otimista em relação às obrigações. Avançando para outro tipo de obrigações, a que chamamos normalmente de crédito, são as obrigações emitidas por empresas e também todo o grupo de obrigações emitidas pelos mercados emergentes, sejam governos, sejam empresas. Aqui temos também uma visão bastante otimista,
pelas razões gerais que também se aplicaram às obrigações dos governamentais e uma visão claramente otimista nestas obrigações de maior qualidade, ou seja, designadas de investment grade, portanto são as obrigações emitidas por empresas que têm uma notação de risco igual ou superior a BBB. Portanto, empresas de alta qualidade, isto porquê? Mais uma vez, porque estão, portanto, o nível de subida de yield já permite este tipo de ativos gerar um rendimento que compensa aos investidores devidamente pelo risco corrido em ter esses tipos de ativos, não era o caso, até há bem pouco tempo, e normalmente estas empresas aproveitaram, como todo, não só as de mais qualidade, como todo, aproveitaram estes períodos, estas décadas de taxa de juros zero, de se financiarem, portanto, a taxas que foram fixadas no passado, portanto, serão ainda bastante baixas, aquelas taxas que eles vão efetivamente pagar todos os trimestres, todos os semestres, todos os anos, aos seus credores e, portanto, estão numa situação financeira bastante sólida e também esta faixa destas obrigações de investment grade são das empresas de grande qualidade que têm tipicamente um comportamento bastante mais positivo do que as ações em períodos de queda da atividade económica e, eventualmente, até de recessão. Porque é que, neste caso, também com tantos fatores positivos, porque é que estamos negativos em relação às obrigações chamadas de high yield, em inglês, ou em português, de grau especulativo, ou seja, com uma notação de crédito inferior a BBB. Obviamente são as empresas com maiores dificuldades de crédito, são as empresas que emitem dívida, tipicamente não podem, como as empresas de investment grade, ou como os governos, emitir dívida de longo prazo, portanto são tipicamente não conseguem emitir dívida há mais que 3, 4 anos e portanto são aqueles que vão estar mais depressa expostos aos riscos do refinanciamento da sua dívida que foi contraída a taxas de juros bastante mais baixas do que vão ter que fazer no futuro e também obviamente são aquelas empresas com uma muito menor solidez financeira e portanto obviamente serão aquelas que primeiras vão ser mais prejudicadas em períodos de abrandamento da atividade económica, eventualmente até de recessão, e finalmente também tem um preço, o seu preço, ou, neste caso o preço medido em termos do diferencial que as obrigações de empresas pagam a mais daquilo que é a taxa de juros implícita que os investidores exigem das obrigações governamentais, portanto, esse nível de diferencial, ou em inglês costuma-se dizer de spread, ainda não está, digamos que é um pouco demasiado otimista para a dívida de high yield, que não é o caso para a dívida de investment grade, um pouco demasiado otimista, mais uma vez, tendo em conta que se prevê para 2023 uma recessão. Para terminar, e o último olhar também para uma classe de ativos bastante heterogénea, mas para a qual também temos uma visão otimista, esta classe chamada alternativa engloba não só uma classe chamada de ativos reais líquidos, tem a ver com matérias-primas, tem a ver com imobiliário, tem a ver com uma classe chamada relacionada com o imobiliário, mas merece ser classificada à parte, tem tudo a ver com os projetos de infraestruturas e depois também com uma outra classe que não é uma classe de ativos, é mais uma classe de gestão de investimentos chamada a gestão de retorno absoluto, que são estratégias de investimento concebidas para gerar uma rendibilidade positiva, seja quais forem as condições de mercado, e para tal empregam essas estratégias de investimento, como seja grandes apostas macroeconómicas ou posições curtas para contraponto posições longas, etc. Mas são, lá está, este tipo de estratégias de investimento, de retorno absoluto, são estratégias idealmente concebidas para, como foi o caso em 2022, gerar rendibilidades até estáveis e no caso de 2022 não foi possível serem positivas, mas foram muito perto do zero, como um todo.
houve estratégias que tiveram desempenhos sensacionais, e portanto são estratégias ideais para este tipo de grande incerteza, estes períodos de grande volatilidade, de grande incerteza que ainda vivemos. Em termos dos ativos líquidos reais, e portanto aqui estamos a falar de investimento sempre através de mercados futuros, ou no caso do imobiliário, ou de projetos de infraestruturas, em empresas que se dedicam ao mercado imobiliário, portanto não estamos a falar nunca do investimento direto, não estamos a falar de comprar barris de petróleo, mas sim de investir nos mercados futuros do petróleo. Estes ativos reais, há aqui algumas classes que têm também um apoio, tem muito a ver com aquelas mega tendências que o Carlos referiu. Por exemplo, tudo o que é matérias-primas, metais industriais, vão, tem aqui dois grandes ventos favoráveis, que é o facto, primeiro, da transição energética, que vai aumentar o consumo de determinados metais exponencialmente, e ao mesmo tempo em que está em queda, ou que não tem havido, até por questões ambientais, não tem havido ou tem havido muito fraco investimento na capacidade extrativa. E, mais uma vez, também a perspectiva da China voltar, através ao seu consumo, digamos que normal, de matérias-primas. Estão aqui eventos bastante, permitem, eventos favoráveis que permitem ter uma perspectiva bastante otimista sobre esta classe de matérias-primas. Temos também toda a classe de infraestruturas, de projetos de infraestruturas, que são, como as obrigações governamentais, um pouco, projetos normalmente estáveis, seguros, quase que têm uma garantia governamental por trás, e que permitem gerar aqui fluxos de rendimento, neste caso bastante já interessante, tanto a níveis que compensam claramente e também não só em termos absolutos como relativos, comparado com o que é possível obter no mercado acionista, e frutos bastante estáveis, bastante regulares, também num ambiente quase semi-governamental, e portanto são aqui os fatores que nos levam como um todo também a ter uma visão otimista, portanto, aqui uma posição positiva, uma sobreponderação para esta classe de ativos. E neste momento... Obrigada aos dois pela forma clara como expuseram o que é as nossas perspectivas para 2023. Tivemos inúmeras questões, dizer a todos que todas serão devidamente respondidas. Vou fazer aqui uma ao Carlos. Achas possível que em 2023 os principais bancos centrais, Fed e BCE, possam abandonar a meta dos 2% na taxa de inflação no consumidor devido ao aumento estrutural dos custos da energia? Resposta curta, não. Não, seguramente em 2023. Essa discussão poderá vir a ser feita, mas para já 2023 não esperava. Pelo contrário, acho que neste momento os bancos centrais têm aqui um enviesamento na sua postura, que é de eventualmente errar por irem um bocadinho mais longe na retirada de estímulos e na política restritiva, porque querem mesmo ver a inflação controlada. O que nós ouvimos aqui é uma perspectiva bastante mais positiva do que aquela que nós tivemos no ano passado, um ano horribilis, como o João disse, onde os efeitos benéficos da diversificação por classe de ativos têm agora condições para voltar a funcionar. João, qual achas que é a melhor forma dos nossos clientes poderem investir neste novo ano? A resposta aqui também é breve, devem fazer o que sempre fizeram, ou seja, o que deveriam ter feito em 2022, o que deveriam ter feito em 2000, o que devem fazer em 2023 e o que devem fazer em 2030. É investir, primeiro, perdoe-me agora a publicidade, obviamente investir através do Banco Espírito Santo, perdão, do novo banco, através do novo banco, através do nosso serviço de aconselhamento, investir em como? De acordo com o seu perfil de investidor, o fundamental é investir de acordo com a nossa característica como investidor, porque ninguém consegue prever o futuro
ninguém consegue prever o que é que os mercados financeiros vão fazer e, portanto, os clientes devem se concentrar naquilo que podem controlar. O que é que eles controlam? O que é que nós controlamos? São os nossos objetivos. É a nossa maneira de ser. É a nossa aversão ao risco ou não. É o facto de sabermos qual é a nossa principal prioridade. É acumular ainda, fazer crescer o nosso investimento ou é gerir o nosso, ter um investimento que proporcione rendibilidade, rendimentos estáveis e que tanto seja apenas o crescimento, seja uma segunda prioridade. Isso é que é fundamental. A partir daí, a lição, obviamente, não chega a ter uma estratégia, é preciso aplicá-la. E como já dizia um filósofo grego, eu não sei qual, peço desculpa, mas eu prefiro aquele homem simples que tem uma única estratégia e aplica sempre, do que o grande sábio que tem 100 estratégias, mas nunca aplica nenhuma. E, portanto, neste caso, os investidores, é muito simples. É aplicar essa estratégia, é investir de forma, com uma perspectiva de longo prazo, sempre de longo prazo, e investir de uma forma regular, de uma forma de acordo com o seu perfil, como é óbvio, e de uma forma diversificada, por classe de ativos, por regiões, por setores de atividade. O que é que significa investir de acordo com o nosso perfil? Então, parece uma coisa complicadíssima, não é. Não podia ser mais simples. É quanto mais dinâmicos, ou quanto maior... Quanto mais importante for o nosso objetivo fazer crescer o dinheiro, ou seja, quanto mais dinâmico nós formos enquanto investidores, maior a proporção de ações que devemos ter na nossa carteira. Quanto mais conservadores ou cautelosos nós quisermos ser, e aqui o fundamental é quisermos ser, portanto temos de ser nós a ditar como é que vamos investir e não andar ao sabor dos mercados, maior a proporção de obrigações deve ser a nossa carteira. E como é que, mais uma vez, passando aqui a publicidade, a maneira ideal e mais simples de saberem, primeiro, qual é o seu perfil, qual é o vosso perfil, é falarem com o Novo Banco, e segundo, de investirem de acordo com o vosso perfil, é investirem nas carteiras que o Novo Banco vos recomenda através do seu serviço de aconselhamento financeiro. É isso mesmo. Nós temos os mecanismos certos, quer para a poupança regular, a micropoupança, a poupança por impulso, as entregas regulares programadas, portanto, tudo mecanismos que permitem a diversificação, permitem, lançámos um novo questionário de perfil de investidor no final do ano passado. O nosso serviço de consultoria para o investimento é distintivo dentro do mercado e, portanto, temos as ferramentas certas para o fazer. Antes de terminar, e porque temos aqui várias questões, inclusive é sobre crédito à habitação, uma pergunta para ti, Carlos, sobre perspectivas para o mercado imobiliário neste ano, face a este enquadramento. Bom, obviamente que nós estamos num quadro de subida de taxas de juros, estamos num contexto em que, como eu referi, o rendimento real das famílias está em queda, e, portanto, a conjugação destes fatores torna as habitações menos acessíveis, não é? Portanto, aquilo que se costuma dizer o affordability é deteriorado. E, portanto, ao mesmo tempo também a própria subida das taxas de juros significa que para quem pede dinheiro emprestado é mais difícil manter o empréstimo, não é? Portanto, todos estes fatores contribuem e deverão contribuir este ano, prolongando aquilo que já se faz sentir em algumas economias desde o ano passado, deverão contribuir para um recuo na procura no mercado da habitação. Isso faz, obviamente, tem um impacto negativo sobre os preços. Já sentimos esse efeito de uma forma muito vincada em algumas economias, a Suécia, a Nova Zelândia, mesmo os próprios Estados Unidos, ainda com os preços a subirmos a desacelerar claramente. Há também outros efeitos sobre a economia, porque neste quadro haverá menos investimento em construção, em imobiliário, e menos consumo associado a quem compra casa, seja em eletrodomésticos ou mobiliário, etc. E, portanto, em termos gerais, são estas perspectivas. Em Portugal, não, eu acho que é errado
transpormos esta descrição diretamente para Portugal. Nós tivemos recentemente os números mais recentes de crescimento dos preços da habitação em Portugal, ainda relativos ao terceiro trimestre do ano passado, mas cresce ainda mais de 13% em termos homólogos. E há alguns indicadores, um indicador que faz a relação entre o preço da habitação e o rendimento, que sugere que os preços da habitação em Portugal estão sobreavaliados. Mas é preciso ter cuidado em interpretar este indicador, porque este indicador não captura alguns efeitos que estão na base do comportamento do mercado imobiliário em Portugal, em particular numa forte procura externa, que, há dados que mostram isso, está associada a transações significativamente mais elevadas do que os preços para os residentes. Aqui um número, no terceiro trimestre, as transações associadas a não residentes aumentaram ainda quase 13% em termos homólogos. Portanto, mesmo com alguma desaceleração que se vem sentindo, há um crescimento ainda muito forte. Por outro lado, não se pode associar aquilo que tem acontecido no imobiliário com o que foi o boom do turismo nos últimos anos. Olhando para a frente, o que é que isto significa? Que Portugal está imune a esta desaceleração? Obviamente que não está. E mesmo estes fatores que eu referi, uma forte procura de não residentes que sustenta os preços, é muito mau para a affordability na perspectiva de quem é um jovem comprador que quer comprar casa em Portugal, um residente. Portanto, é óbvio que o efeito da subida das taxas de juros, da queda do rendimento real, isso vai ser sentido em Portugal e nós esperamos um claro abrandamento dos preços e a possibilidade até de termos uma pequena queda. Agora, é muito diferente, e já havia algumas análises falar de que é um rebentar na bolha, não é. Há um outro fator que explica, ajuda a explicar os preços da habitação em Portugal, que é o facto de a oferta continuar relativamente restringida. Se olharmos para vários indicadores, de início de novas construções estão muito abaixo, mesmo recuperando, daquilo que se passava há mais de 10 anos, antes do período da Troika, por exemplo. Portanto, o que é que eu quero dizer? Que as pessoas não têm estado a comprar casas só porque estão a esperar que os preços subam, porque, na verdade, nos últimos tempos estamos sempre à espera que os preços desacelerem. Portanto, este comportamento tem algum suporte em fundamentos. O que é que acontece este ano? Nós esperamos que os fundamentos se deteriorem e, com isso, que haja um arrefecimento da atividade, que já se sente em termos de transações, mas também dos preços, obviamente, admitindo mesmo alguma queda ligeira dos preços. Agora, acreditamos também que Portugal continuará a ser um destino atrativo para investimento imobiliário. Mais uma vez, por várias razões que são muito conhecidas, somos de facto um país atrativo, porque nesta circunstância estamos longe dos efeitos diretos e até indiretos, mais longe dos efeitos da guerra e, por exemplo, do inverno rigoroso, com toda a incerteza energética que lhe está associada no norte da Europa, por exemplo, isso pode justificar também mais algum investimento. Acredito, embora toda a gente concorde, que o investimento imobiliário ainda pode funcionar de alguma forma como alguma proteção contra a inflação e na perspectiva de alguma proteção de rendimento. E há um outro fator que é importante também, que em Portugal, noutros países também, foram tomadas algumas medidas, são medidas macroprudenciais, em que, de algum tempo para cá, quem pede um empréstimo para compra de habitação está sujeito aqui a alguns testes de esforço em termos de se as taxas aumentarem de 3%, como é que evolui o seu encargo, e a concessão de crédito tem sido mais cautelosa em função também de limites ao próprio peso do serviço da dívida. E, portanto, esperamos claramente um arrefecimento, mas não aquele quadro apocalíptico que às vezes se ouve falar. Se fala. Dada a hora em que já nos encontramos, queria agradecer a todos mais uma vez, voltar a pedir desculpa pelo atraso, mas acho que valeu a pena, valeu bastante a pena, e desejar a todos um 2023 pleno de saúde financeira e de bons investimentos junto do Novo Banco. Voltaremos a ver-nos em breve. A todos, um bom dia de Reis e um bom fim de semana. Obrigada.